capa do Michael Jackson virou. Eu comprei um pitbull, ele mordeu a Marilu. Tive que vender pro Renato, que eu comprei um pitbull. Ratão Ru chegou a um pitbull, ele vai comer até teu. Tem criança e idoso na sala, Ratão, pelo amor de Deus. Coisa linda! Tá gostando do highlight? Tá gostando, é pela tua carinha assim, você tá gostando. Ah, deixa o like, por favor, deixa o like. Olha lá, olha lá o Ratão lá.